Atletas no Ar, e você pode e deve falar conosco através do nosso e-mail, atletasnoar@boasnovas.tv. Escreve pra gente, nosso 100º programa hoje, então escreve pra gente, participa dos nossos sorteios. E entra também no site dos atletas, Natan. atletasnoar@boasnovas.tv é o nosso e-mail, e atletasdecristo é o nosso site. atletasdecristo.org, você pode concorrer, tem a loja virtual lá. Comprar qualquer um desses produtos aqui, concorrer à Bíblia, concorrer às camisas que o Jacarezinho trouxe pra gente. E do nosso Facebook, do Atleta. Compartilha, manda e-mail, porque a gente vai enviar esse prêmio pra você. Nosso programa de número 100, né? Vamos presentear vocês que sempre estiveram aqui conosco. Bíblia, nós temos para sortear. Se você quiser, manda também um e-mail pra gente, que a gente pode separar uma Bíblia para você num sorteio. E os outros produtos você pode encontrar na nossa loja virtual. É isso aí. O assunto agora é Campeonato Brasileiro, que chegou no final de semana a sua 23ª rodada. Sábado, no Morumbi, o São Paulo venceu o Internacional e voltou ao G4. No Maracanã, o Vasco voltou a marcar gol no Brasileirão, mas perdeu para o Atlético Mineiro. Mais uma derrota. E no duelo entre Atlético Paranaense e Joinville, placar zerado. Vamos aos gols. Jogando em casa, o São Paulo superou o Internacional e ainda voltou ao G4, graças ao estreante Rogério, que deu um belo cartão de visitas neste lance. Boa defesa de Muriel. O Inter respondeu neste chute de Lisandro, mas a bola passou na lateral. O São Paulo atacava mais. O Inter pouco criava, mas assustou neste chute de Valdívia. No segundo tempo, Wilder cruzou e Rogério completou de peixinho. E numa jogada que começou com o toque do juiz, acabou com um chute forte colocado, que Muriel não segurou. O Inter pouco assustou e terminou assim. 2 a 0 São Paulo. No Maracanã teve Vasco e Atlético Mineiro. E o Cruz Maltino entrou em campo com vontade, já perigando o gol neste lance com o Rodrigo. Mas veio o banho de água fria quando o Patrick foi derrubado dentro da área. Lucas Prato converteu. Nenê teve a chance de empatar, mas perdeu. Leandrão bateu forte e obrigou o Vitor a fazer grande defesa. Mas foi o Galo que marcou de novo. Dátolo chutou de fora da área e fez um golaço. 2 a 0. No segundo tempo, o Vasco teve um pênalti sobre Bruno Ferreira. Nenê cobrou e acabou com o jejum de 7 jogos sem marcar no Brasileirão. Mas não foi suficiente. A partida terminou Vasco 1, Atlético Mineiro 2. Na Arena da Baixada, teve um bombardeio do Atlético sobre o Joinville. Mas no final, o Jack saiu com um empate zerado, com gosto de vitória, já que conseguiu segurar a pressão. E olha que o Furacão tentou de todas as formas. Marcos Guilherme perdeu de cara com o goleiro. O Joinville chegava pouco e sem lá muito perigo. No finzinho, Walter ainda teve uma chance clara, mas errou a cabeçada. E a torcida foi embora sem gritar gol. 0 a 0. É, rapaz, o Vasco marcou seu 9º gol no campeonato, de pênalti com o Nenê, mas voltou a perder. A situação está bem complicada. E o São Paulo, na reta final aí, chegando no G4. São Paulo, quando chega, é difícil de segurar. Vamos ver se vai manter com o Osório. Verdade. No segundo tempo da rodada do Brasileirão, vamos ver a goleada do Cruzeiro sobre o Figueirense na Arena Condá. Chapecoense e Ponte Preta não saíram do 0-0. E teve chuva de gols no clássico paulista entre Palmeiras e Corinthians. Chapecoense e Ponte Preta duelaram na Arena Condá. O jogo fraco, tecnicamente, refletiu a situação desses times, que ainda não venceram no segundo turno. Marcelo Lomba segurou o time catarinense, fazendo boas defesas. Mesmo com empate sem gols, os clubes continuam na zona intermediária da tabela. A estreia de Mano Menezes no comando do Cruzeiro foi mais do que especial. O time encarou o Figueirense no Mineirão e dominou a partida do começo ao fim. E quem foi o protagonista do passeio mineiro sobre o Figueira foi esse cara aí, ó, o William, que fez o primeiro aproveitando o rebote. Olha o William aí de novo, carregou e soltou a bomba, 2 a 0. O William cruzou na medida para Vinícius Araújo fazer o terceiro da Celeste. O Figueirense até diminuiu com Marquinhos Pedroso aproveitando o vacilo da defesa. Mas o dia realmente era de William. O Bigode recebeu livre na entrada da área e finalizou com precisão. Marquinhos passou bonito pelo marcador pela esquerda e deixou para quem? Para quem? Ele, o cara, o William. Cruzeiro 5, Figueirense 1. Clássico que é clássico tem que ser disputado e com muitos gols.
E Palmeiras e Corinthians fizeram jus a esse mandamento do futebol. E o Verdão começou o derby com sorte. Lucas tentou o cruzamento, a bola bateu na perna de Arana e encobriu Cátio, 1 a 0. Malcom achou Arana dentro da área e o lateral não desperdiçou. Tudo igual na Arena Palmeiras. 2 minutos depois, Lucas fez cruzamento, Robinho se antecipou e colocou o time palmeirense de novo na frente. Após cobrança de falta pela esquerda, Prades palmou, Wagner Love tocou, mas a bola bateu no Amaral. Gol contra do meia, 2 a 2. Zé Roberto cobrou escanteio, Alexandre desviou e Dudu completou de cabeça, Verdão novamente na frente. Depois de bola levantada na área, Felipe cabeceou em cima de Wagner Love. Gol de empate do Timão. Jogo eletrizante. 3 a 3. Rapaz, Cruzeiro, 4 gols de William, 5 a 1. Eu não esperava, sinceramente, não esperava. O Mano entrou, o time já deslanchou teoricamente, né? De repente o Figueirense não jogou tão bem. Clássico Paulista, um jogão de bola, um jogão de bola. E detalhe, a sorte e o Corinthians está virando a página, né? Às vezes a bola não estava entrando com o Love, agora um gol sem querer entra, no gol no último minuto. Bate, Corinthians está começando a deslanchar. Vamos lá, Jorge. Isso aí, vamos lá. Bom, a gente já vai para o nosso último intervalo, porque ainda tem muita coisa no último bloco, no terceiro tempo do Brasileirão. Teve Fla-Flu no Maracanã com lances polêmicos e voltamos já.